Aí, Gilmar, que tá chovendo também, ó. Olha como é bonito, ó. Veja só. Coisa maravilhosa, ó. É lindo, é um pedágio, viu? Aí você tá dizendo que só chove em São Paulo, rapaz, aqui também chove, mano, aí, ó. Veja só que maravilha, que bonito, ó. Que tal, não é bonito? Rapaz, coisa linda, hein? Coisa linda, hein? Coisa linda. É pequeno. Trovão, que beleza. Valeu, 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 valeu. Tudo bem, joia.